Olá, aqui Leandro, trazendo para mais um É da Sua Conta. Certamente você pode ser esse personagem ou conhecer alguém que já passou por uma situação como essa, né? Aquela pessoa, aquele casal que acabou de casar e que sim, termina por querer sua casa, seja alugada, seja própria, mas procura aquele lugar um pouco melhor, aquele lugar mais próximo do trabalho, da família, dos amigos, e com isso, para realizar esse objetivo, termina apertando um pouco o orçamento. É aquela pessoa que logo ao ter o primeiro emprego ou ao ter uma promoção no trabalho, perceber que vai ganhar um pouco mais, ao invés de pensar em poupar para planejar e fazer acontecer objetivos um pouco adiante, já cai no imediatismo e já pensa logo aquele plus que vai dar. Se vai comprar a primeira moto, se vai trocar de carro, com o que vai gastar aquele dinheiro. Ou seja, nós temos uma dificuldade muito grande em adequar o padrão de vida à nossa realidade. Por isso, no Brasil, temos mais de 66 milhões de pessoas com contas em atraso. O brasileiro é um dos povos mais imediatistas do mundo. Não consegue viver e pensar no longo prazo, em construção. E com isso, termina sendo natural. A gente vê muita gente que gasta mais do que ganha e que com isso tem dificuldade para qualquer novidade, para qualquer evento extra que surja ao longo do mês. Tal como um medicamento ou alguma necessidade médica ao longo do mês, ou mesmo algum material de hidráulica elétrica por uma necessidade que teve em casa. E por isso termina que é fácil fazer com que as contas fiquem ainda mais apertadas. Por mais que você tenha uma dificuldade de gastar menos do que ganha, o ideal é que você tente conquistar isso passo a passo. Primeiro equilibrando o seu orçamento e depois deixando margem mês a mês para que você consiga poupar e fazer reserva para ter mais tranquilidade financeira adiante. Um grande abraço e até a próxima. Thank you.